Fala galera, beleza? Como é que vocês estão aí? Tudo certinho? Bom, pra quem não me conhece, muito prazer, eu sou o Michael, galera. Minha barba tá grande mesmo, tá? Vou cortar logo mais. Não é promessa não, hein? Beleza? Galera, é o seguinte, muita gente me pede dica de suspensão. Michael, dica de suspensão, tá? Realmente suspensão é uma coisa chata de mexer. Eu também não curto muito mexer com suspensão não. Só que conforme o tempo vai passando, a gente adquire um pouco de experiência, né? Então eu vou passar pra vocês um pouco. A gente tá com um Siena aqui, tá? Vai ter um vídeo específico do defeito dele, mas agora eu vou passar umas diquinhas de suspensão que eu vi que esses carros tem um barulhinho de suspensão. Eu já até achei o defeito aqui, mas eu vou dar umas dicas pra vocês aí que Siena, Palio, linha Fiat, tá? Pra vocês ficar atentos aí, pra vocês verificar o que eu vou falar aqui, beleza? Vamos virar o vídeo aí pra mostrar pra vocês. Bom galera, é o seguinte, vamos lá que eu vou mostrar pra vocês aqui. Primeiramente coxinha no amortecedor, tá? Esse tá bacana, esse tá tudo certo, mas eu já vi um erro aqui, tá? Ele já tá montado em posição diferente, ó. Tá vendo, ó? Então, ó, tá vendo aqui, ó? Não tá trincado nada. Beleza, agora a gente vem pro lado de cá e verifica esse daqui, ó. Olha esse aqui, ó. Olha a altura dele, tá? Ele tá bem alto mesmo, tá? Então, ele tá todo trincado, tá vendo, ó? Tá todo lascadão, tá? Então tem que fazer a substituição desse coxinho, senão ele solta pra fora isso aqui, tá? É isso aí que ele não tá levantado, ó. O carro tá no elevador, mas isso aqui já influencia um barulho, tá? É isso aí, agora vamos lá pra baixo que eu vou mostrar mais. Vou subir o carro no elevador. Ele com a roda no local, é que ele tá sem as rodas que a gente tá fazendo freio. Mandou fazer pinça de freio, tá? Então é o seguinte, ele com a roda no local, você balança a roda pra lá e pra cá, tá? Então galera, ele com a roda no local, você balança ela pra lá e pra cá, vê se ela sente jogo. Se você sentir jogo, ele pode vir do pivô, tá? Ó, ele já tá meio estouradinho. Ele pode vir do pivô, ele pode vir do terminal de direção ou do braço axial, tá? Esse aqui não tem problema no braço axial nem no terminal. Agora uma dica que eu vou dar pra vocês bacana. Mike, como que eu sei se realmente é pivô, tá? Se o barulho é pivô de qualquer carro, o que você faz? Em rua de paralelepípedos irregulares, se você tá vindo com ele não faz barulho. Se você vira para a direita ou para a esquerda puxando, tipo rápido assim, ó, e o carro faz barulho e para, pode trocar o pivô. Sem sombra de dúvida é ele, tá bom? As buchas da barra estabilizadora, tá? Essas aqui, ó. Essas aqui e essas aqui, ela range, tá? Ela faz um rangimento do caramba quando ela tá ruim. Bucha de bandeja, aqui ó, tá bacana. Quando essa bucha estoura aqui inferior, ela faz um barulho do caramba também no carro, entendeu? As buchas dele tá bacana. Essas aqui também, ó, ela é difícil de estourar, essa bucha, tá? A outra também tá bacana. Mas essas aqui, ó, que é da barra estabilizadora, ela fica rangindo, tá? Rangindo na hora que você passa na lombada. Beleza? É mais isso aqui mesmo, galera. A suspensão da linha aqui, dessa linha aqui, ó. Ó, ele tá com uma folga. Você não pode girar ele muito fácil assim, tá vendo, ó? Você não pode girar ele muito fácil. Ele também faz barulho de suspensão. Ó, olha isso aqui, ó. Ele não pode ser assim, ó. Aí ele não tem folga, ó. Mas ele tá muito mole, ó. Ele não pode ser assim. Ele tem que ser mais ríspido, tá? Mais duro. Não pode ser mole, ó. Aqui já o certo teria que trocar o axial. Ele não tem folga, é o que eu tô falando, ó. Você puxa ele aqui, ó. Ele não tem folga, tá? Mas, né? Ele tá muito rígido, ó. Muito mole. Com certeza é original. E o terminal de direção tá bem mole também, tá bom? E o amortecedor todo mundo já sabe, né? Ou ele vaza óleo, não é o caso desse aqui. Ele também não tem barulho de amortecedor, é bem tranquilo o barulho dele. É mais lá no coxinho mesmo, né? Que eu mostrei pra vocês. E o amortecedor, quando você vê ele ruim, você vê ele vazado óleo. Todo estourado de óleo aqui. Tá? Galera, é mais isso mesmo, tá? A parte de pivô que eu mostrei pra vocês. Esses carros aqui é bem tranquilo, tá? Bem tranquilo. Agora vamos aqui pra trás aqui. Aqui pra trás é o seguinte, quando ele começa a fazer uns barulhos aqui também, ele trinca o eixo aqui, ó. Ele dá uma trincada no eixo aqui assim, ó. Aí ele dá uns tac, dá uns estralos na traseira. Ele trinca o eixo aqui de fora a fora assim, ó. Não é o caso desse, né? Ó, eu já troquei diversos aqui, ó. Ele chega a trincar tudo isso aqui, ó, tá? Então você começar a dar uns estralos de ferro atrás, você dá uma verificada aí, tá? Ele trinca aqui, ó, todinho.
E de vez em quando, raramente também, ele estoura a bucha do quadro. Ele vai lá dentro, ó. Ele vai uma bucha ali, ó. Na hora que você vai frear, o carro dá um soco, tá? Pra frente. É a bucha que estoura ali, tá? Ela rompe, dependendo da quilometragem, né? E faz um barulho chato, hein? E os amortecedores traseiros é a mesma coisa, galera. Tem que estar vazando óleo, né? Vamos ver esse aqui. Não é o caso desse ainda não. Mas ele vaza óleo, tá? Perde toda a flexibilidade dele. Senhores, espero ter ajudado vocês. Mais alguma outra dúvida aí? Marca aí na descrição do vídeo aí que eu respondo pra vocês aí, beleza? Valeu!